Salve, viajantes do Vale do Pontar, tudo bem com vocês? Aqui é o Vitor. E hoje, pessoal, para mais um vídeo de The Witcher, tá certo? Mais um vídeo aí, queridíssimo. Hoje, pessoal, a gente vai falar sobre a primeira expansão do RPG de The Witcher, o RPG de mesa do The Witcher. Se você não sabia, sim, The Witcher tem um RPG de mesa. E a gente vai falar aqui um pouco sobre o RPG original e essa nova expansão. Certo? E antes de começar, por favor, deixe seu like, é de grande ajuda, se inscreva se não é inscrito, ativa o sininho, tá certo? Que isso vai ajudar a gente bastante, ok? Então, bora pro vídeo. Bem-vindos ao Vale do Pontar, o coração dos reinos do Norte. Bom, pessoal, o RPG de The Witcher, né, o RPG de mesa, lançou no começo de 2020, tanto que teve uma sessão especial de lançamento do Vale do Pontar. Quem mestrou foi o próprio Pedro, tá certo? Ele lançou no começo do ano e agora, depois, lançou a sua primeira expansão, tá certo? O nome da expansão é Senhores Feudais, tem bastante novidades. E como é que se passa o RPG de The Witcher? Qual é a história dele? Ele se passa no meio da Terceira Guerra Nilfgaardiana. Garo Terrivia, o Lobo Branco, percorre o continente em busca do paradeiro de seu amor perdido. Mas esta não é a única história. Um milhão de outras aventuras acontecem nesse vasto continente, e você está bem no meio delas. Sobretudo, aventure-se pelo continente, interaja com lendas vivas e influencie a política desta terra. Lute na brutal e horrenda Terceira Guerra Nilfgaardiana, ou faça sua própria aventura enquanto evita perder partes do seu corpo ou a sua própria morte. Então, pessoal, você vê pela essa descrição, você vai poder interagir com os personagens, poder falar com o Dandelion, com a Yennefer, com a Triss, com a Ciri. É bem legal, tá certo? A mecânica do RPG de The Witcher é muito legal. Bem parecida com o RPG comum que a gente tem, né? O Dungeons and Dragons. Mas com várias outras mecânicas legais. E falando sobre a expansão, né? A expansão dos Senhores Feudais, ela traz várias novidades, tá certo? Novos personagens, uma nova história. Ela tem um escudo de 4 painéis com tabelas e informações para ajudar os mestres. Estatísticas sobre personagens de mestres comuns. Também vai trazer uma nova raça, os ananicos. E também uma nova profissão de nobre. Certo, pessoal? Então, várias novidades aí para você poder jogar com seus amigos fisicamente e online. Tá certo? É bem legal. Lembrando que a gente também vai ter uma sessão especial aí dessa nova expansão, que vai mestrar de novo. É o Pedro, então se você quiser participar, é só ir no grupo do Facebook, eu vou deixar aqui o link na descrição, tá certo? Também a gente tem o link no grupo do WhatsApp, certo? Do Vale do Pontar, é só você entrar lá e querer dizer que vai participar, mandar sua ficha e é nóis, tá certo? Bom, pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, tá certo? É de grande ajuda. Deixe seu like, por favor, se você gostou. Comenta aí o que você achou, se você quer jogar, se está ansioso para isso. Se inscreva se não é inscrito, chame amigos para conhecer o Vale do Pontar, tá certo? A gente tem vídeo toda semana de The Witcher e Cyberpunk também, tá certo? Lives também com o nosso querido Pedro. Os vídeos Cyberpunk com o nosso querido Vess. Eu também queria falar sobre os membros do canal. A ajuda de vocês é enorme, tá certo? A gente agradece bastante. E também se você quiser então, se tornar membro do Vale do Pontar, tá aí o link na descrição, tá certo? Você vai ser muito bem-vindo, ok? Também queria falar, pessoal, que qualquer produto que você queira comprar na Amazon, você pode estar acessando os links, tá certo? A gente tem links para vários produtos de The Witcher. E se você comprar, acessar esses links e comprar por esses links, você vai estar ajudando o canal, cara, certo? De certa forma. Não só pelo produto de The Witcher, mas para qualquer produto. Basta você acessar por esse link a Amazon, procurar qualquer produto que você queira, que você vai estar ajudando. Se você comprar, você vai estar ajudando o canal, tá certo? Bom, é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até aqui. E fiquem com Melita ali.